Luiz Carlos, I'm a Brazilian principal teacher, I'd say, obviously here in Brazil, and I'm working here for over 37 years. I'm going on 50 at the end of the year. And I'm here in this school for over 26 years. In this school we have, I would say, 763 people. Uma coisa
depois acabou se expandindo. This is not usual. Então, parabéns. Eu achei interessante que os meninos, né, as meninas, né, eles, apesar de ser tudo novo, alguns tiveram coragem de experimentar, alguns não. Né, até pediram para participar. Né, eu acho interessante essa parte de experimentar o novo. O legal, né, desse projeto de vocês, dessa apresentação, enfim, introduzindo um esporte novo, né, que a gente não conhecia. Então, o retorno das salas, as salas que eu fui, já tinham ido lá ver esse trabalho, o encantamento deles, gente, até emociona a gente, porque eles assim, se sentiram importantes, né? Duas americanas que vieram lá das Olimpíadas, através do nosso professor de Educação Física, né? Que fez amizade, fez intercâmbio, vamos dizer assim, e trouxe para a nossa escola. Estava sentindo e eu exaltando e eu falando, falei, gente, é um privilégio único na vida de vocês, aproveite muito. Então foi assim o encantamento, tanto para eles quanto para nós. For us also. Thank you for you. Vocês deram um movimento na escola, acho que deu para perceber o quanto as crianças ficaram empolgadas. You made us jump. Reconhecendo, né? Conhecendo, na verdade, um novo esporte que, como vários outros, proporciona bom desenvolvimento para as crianças, né? Eles exercitam ali a atenção, a psicoplicidade, como o Marcelo já falou. Então é muito importante. Eu achei legal porque é um esporte acessível para as crianças. As crianças brasileiras têm uma dificuldade de se envolver com o esporte, dependendo do esporte, por conta do investimento. Né? E eu acho sim que é super acessível, até nas escolas públicas mesmo, está colocando esse tipo de trabalho para desenvolver a coordenação. A experiência foi agora, até eu dei conta de jogar, se eu dei conta. Mas o que me chamou mais atenção, assim, também chamou atenção além do jogo, foi o contato das nossas crianças com o estrangeiro. Eu achei isso muito legal e muito válido, né? Eles estavam se comunicando com vocês, conseguindo se comunicar, e eu achei legal, assim, a gente deveria tentar oportunizar outras vezes, assim, as crianças terem um estrangeiro aqui com a gente. Isso é muito legal. I would say the children knew in England. And this is very amazing. That's what she's saying. Okay, all right. Totally true. So we don't
shame when we don't. So it's very important when we have somebody like you and you to teach us how to do, to teach us how to go along with our life. I believe that all kind of AI teachers would be glad and happy to know that kind of sport, new sport. In Brazil, we like new things, and it's difficult to break the culture of soccer. But when you give them the chance to play other sports, it would be able to, they like the road tennis. Road tennis was a big surprise for us. We didn't know it, and as far as I can see, a lot of people would need to. It's wonderful. It's a great idea. We didn't matter that we could have this thing in our school or in our schools. This is the most important.